E aí, brothers, beleza? Ixi, deu ruim, hein, velho? Hoje deu ruim. Chegamos, ainda tava no primeiro round, mas é isso, vamos lá, chama. No terceiro round, né, hoje. Mas é isso. Salinha aqui. Já tá aí, né? Agora a gente só espera agora, ó. Pau quebrar, meu brother. E aí, como é que você está? Bom dia. São 9 horas, né? O videozinho foi enviado 9 horas. Porém, eu já enviei de madrugada, né? Pô, ele não viu o segundo? Ele não viu o segundo. Foi isso. Peraí, deixa eu acabar esse áudio. Então eu vou botar a música, né? Musiquinha pra ficar de fundo ali, bem. Tuts, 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 tuts. Né? Para o suquinho, chama. Boa, pegou o outro ali. Ó, no shield. E o human? Oi, GG. O que eu ia fazer mesmo? Tocar a música, né? Botar o rádio. Tá maluco? Tem que ter o radinho, né? E o radinho, né? Aí, o radinho tá aí agora. GG. Chama. Bom dia, brothers. Vamos lá. Todos os dias, 9 horas da manhã, eu estarei enviando um vídeo de CSGO, beleza? O espectador voltou, meu brother. Chama. O espectador tá de volta. Olha. Meu 3-tech silenciado ali. Voltou, ué. O cara tá na base ainda. O Alvan. Aí, errou, que sabe. Errou, não errou? Bom, smoke pra cá, smoke pra lá. Mais um smoke lá. Dentro do bombe, né? Ali já é praticamente bombe, né? Essa smoke aí é... Sério? Ele jogou... Moço, os caras sabem os pixels, hein? Você é doido, macho? Os caras manjam dos pixels. Papai. Olha a puxadinha. Puxadinha top Zelson, rapaz. Ah, agora ele esperou, né? Na outra foi o cara que pegou ele aí. Agora ele esperou, cara. Eita. Ah, double kill do Husky aqui. XSTH, JJ. Double kill dele, boa. Snipeou, que sabe ali agora, hein? Botou snipe pra trabalhar. Calma. Isso aí. Botou snipe pra trabalhar, meu brother. O menino tá como? Insano. Pula a granadinha. Se aquele cara, se a granada tivesse dado mais dano nele, ele tinha matado. Será que vai rolar aqui a outra? Olha, ele acertou, hein? Se ele segurasse ali o tiro, ele se moveu, né? Boa. Mais um smoke. E vai rushar na smoke mesmo? É brabo. Não tem coragem. Já viu ali? Eles rotacionaram. Boa. Está eco, né? Estão eco. E o cego, velho? Pegou um. Nossa! Sover. Double kill pra ele ali, brother. Ó, jogou muito, cara. É louco aí. Eu nem vi, cara. O menino é meio bonzinho, né? O menino é meio bonzinho. Tentou agora, meu brother. Pegou um. Pegou o outro. GG. Vai pegar sniper. Beleza. Aí é que ele tá, né? Com. Pegou a granada do outro ainda. Oxi, que doido. Tá com tempo, né? Comprou o defuse. Deu boa. Essa deu boa. Jogou muito.
Peguei uma double ali no final. GG. Eita. Mataram o galo ali. Galo ou galinha? Galinha ou galo? Ixi, o maluco rushou, hein? Meteu o louco no rushadão. Eita. O menino tá com raiva. Double kill. GG. Ih, errou, hein? A vida cobra, hein? Ó. Ah, velho. Pô, jogou muito com isso. Bom, pegou um em cima. Já sabe que ele tá ali, agora ele vai de fundo, né? Já plantou a C4. Pra atrapalhar, né? O rush. Já viu que tem um ali, hein? É, agora eles só vão segurar ali. Snip. Papai. Snipzinha. Oxi. Falei. Snipzinha no Pumas. Jogou muito. O menino joga bem, hein? Jogou o fino do fino. Faca na galinha, não. Você já tá dando galinha, doido. O que você tem contra as galinhas, meu brother? Tá maluco? Oh, os caras é mal, hein? Os caras sabem os pixels mó mala, velho. Ih, o cara passou pra esquerda, ele não viu, hein? Ah, já tava meado. Pelo fogo. Pela molotov. Jogou muito. Eita. E o cego, velho? Até eu fiquei cego aqui, brother. Pegaram o alvo ali. Deixa eu ver, eu senti que meu chroma key tá muito bugado. Ele cortou meu sorriso. É, meu sorrisão, tá maluco, doido? Aí, agora meu sorriso tá aí, né? Calma, bora lá. Oh, ele nem tem um controlezinho bom de recoil, hein? Que AK. Foi levado ali, hein? Pelo pisco. O cara tá com o molotov em tudo quanto é lugar ali, tá maluco, doido? Ih, vai pegar. Vai, vai. Ah, costinha. Ah, velho, safado. Costinha, brother. Tá maluco, doido? E o costinha, né? E o costinho, né? Eita! Essa mira tá um pouco grande, não tá? Mas ele já se acostumou com aquele tipo ali, né? Então, pra ele, tanto faz, né? Me explica um pouquinho. Deu ruim. Aí, deu ruim.
Ó. Oh. Do nada eles vendo seis espectadores, né? Querendo saber por quê. Eita! Olha o pixelzinho do malandro. Onde é que ele jogou aquela. Mano. Nossa. Ué. Ah, ele jogou a arma agora. Beleza. Ah, vagabundo, safado. Bom, já viu que tem um ali embaixo? Pegou? Eita, que pixel, hein, velho? Ah, a puxadinha foi boa do alvo. Ficou bonito. Agora vem o segundo, né, meu brother? Com certeza vem. Ah, boa. Pô, o cara do pixelzinho certinho, velho. Aí contra Snipe não dá, né, brother? Snipezinho bom. Se fosse Snipe ruim, tudo bem, mas Snipe bom. Aí dá ruim, meu brother. Ninguém? Ele não comprou colete, né? Ficou com colete mesmo de 90. Deveria ter o reparador do colete também, né? Porque não era necessário comprar outro. Comprar outro. Esse cara nos pixelzinhos, velho, errou. Segundo ele errou. Já viu, meu brother? É só botar a cara e tchau, meu brother. Ih, jogaram smoke ali, hein? Bode, pegou um. Controlou o recoil, pegou o segundo. Terceiro. Ah, pô, jogou muito. Ih, morreu. Ih, Alvan, bem na hora, Alvan. Foi só almejado com o tiro, velho. Né? GG, brother. K5, hein? Oxe, é doido, deixou a capa atrás, tá maluco? Fazendo missão, né? O maluco deixou a capa atrás, doido, tá maluco? Ele jogou a pistola fora. Ué, o maluco tá doidão. Não tá? E o doidão, velho? Faz smoke certinho, velho. Cê é louco. Os caras tem uns pixels muito. Cê é louco, cara. Não tem como, brother. Os caras são uns ninja, velho. Certinho no pé do cara. Eita, se ele acerta aqui, eu tenho que ser bonito. Pegou um, pulou. Boa. Dois. Eita, double kill do guri, hein? Flashbang lá pro outro lado. Pegaram o parceiro dele aqui, ele já vingou. Oxi. Será que vai rolar que é outro? Vai não. Esses caras é mano, velho. E só você agora, meu brother. É outro? Não deu que é outro, mas segurou e matou. Já pegou a arma, agora deu ruim. Vai só segurar, né? É, só segurar só. Nossa, o cara passou do pixel ali, ó. Dá pra varar, brother. Ah, não deu tempo, tem que segurar a arma, brother. Ei, dava pra ele matar o cara ali, velho. Não dava? Você é louco? Tivesse dado um teco lá, né? Bom, 5-6, né? 12º round.
Ah, sério? Ô, velho, ele não acertou ainda, cara. Nossa. Nem tremeu ali, hein, doido? Estão eco todo mundo de pistol. Ó. Os caras vê os bagulhos certinho, velho. Bom, ele gastou a flash, mas não rushou, né? Ou não tinha o um parceiro rushando. Olha a hora que ele vai entrar. Ele gastou a flash, meio que em vão, né? Ih, ele não viu o cara. Nossa, boa. Cara. Que é brabo, doido. Olha o pixel do cara, mano. Onde é que o cara tava? Esse cara tem uns pixels mó mala, doido. Ah, beleza. Ele tá levando essa arma lá pra quê? Tá maluco, doido? Maluco, é mó doidão, velho. Caçador de armas. Ah. A gente gastou a molotov ainda. GG. Torre terrorista. GG. Esse cara é bem insano, né? Olhar até aprender, né, brother? Não é isso? Olha, olha, olha. Um dia aprende, né? Será? GG, brothers. Ele achou que a flecha ia ser. Ih, já ouviu, hein? Já ouviu um. Ele só viu um, né? Aí HE no caso, então ele sabe agora que tem o outro. Boa. O cara só esperou ele rushar, velho. Cê é louco aí. Ah! Doido, doido. Quase um kickscope, velho. Oh, que da hora, mano. Boa. O menino tá como? Segurando o dedo. Nada de um tap. Molotov. Molotov do outro lado. Fresh bang. Marido. Os caras gastam tudo que tem, né, mano? Tá chegando. Boa, foi boa. A flash foi boa. Caiu praticamente no pé do cara. Eita, matou o cara cego, doido. Só segurou o pré-fire. Boa. Eita. Quase, mano. Quase, quase, quase. Quase, quase, brother. Você tá maluco, doido. Uma rodada do primeiro tempo, hein?
Eita! Se ele mata aquele dali rápido. Se ele não. Se os tiros não tivesse pegado todos ali. Porque a arma tem o recoil, né? O recoil acaba alguns tiros não pegando. Molotov, molotov, taca fogo nesse meliante. Boa. A C4 agora. 2x2, hein? 2x3, quer dizer. 2x3 agora, hein? Tá fundo. Deu ruim. Eita, o outro entrou na frente. Deu ruim. Vixe, deu flashbang atrás. Como assim? Maluco doido. Doidão, hein? Ah, beleza, o cara tá escondidinho. 2x1 agora, hein? Era 3x2, agora 2x1. O jogo virou, hein? 6x8 aí. Parece que o CT vai ganhar esse, hein? Será? Boa. Poderia ser crunch, né? GG aí. Ixi, GG. Parceiro meu aqui. Olha! Só do silenciador. Estilo James Bond. A pistolinha, doido. Esse menino é meio pistoleiro. Pegaram mais um ali. 2x2 novamente, hein? Tentar a pelota. Pronto, pelota no chão. Só chama. Tem um de cada lado agora. É só marcar, brother. O cara já ouviu ele aqui já, ó. Tenho certeza que ele já ouviu ele, brother. Fala, hein? O cara já tava no perfil dele. Nossa! Que flash! Ele é meio brabo, hein? Nossa, o cara rushou o ruxadão mesmo, de maluco, doido. Foi pra cima, doido. O louco quase morreu ainda, hein. Foi por pouco, hein. Aí é boa, pegou um. Eita, só o pixel. Ó, falei. Tá no coco. Se tivesse segurado o pré-fight, tinha pegado os dois. Porque o outro entrou em seguida. Olha como o maluco tá em cima do maluco. Boa. 9x8, hein? GG. Será que vocês vão deixar virar? Será? Não é possível. Não é possível, brother. Eita, se jogasse uma molotov ali, ia dar bom.
Ah, no cantinho. Ai, deu ruim. A visão é primeiro pra ele, né? A visão foi primeiro pra o inimigo. E deu ruim, meu brother. Nossa, controle de recorde do cara, velho. Tá o fogo aí, doido. Bom, só plantar a pelota, meu brother. Plantada. Só marcar agora. Só marcar a pelota, brother. Eita! Nossa! Será que ele vai correr atrás dos dois? Um vai se safar, né? Poxa, ele não viu ele não. Não viu não. Ah, ele não tinha visto aquele cara, velho. O outro se safou ainda. Olha lá. Tá sozinho, maluco. Ainda se salvou ainda, o melhor. Deu bom pra ele, então. Meu suco de limão chocante. Eita, tacaram fogo. Você vai do outro lado? Nossa. Os caras manjam, hein? Os caras manjam. Só no pixelzinho, hein? Eu tô na cabeça ainda. Puxada foi boa. Viu? Smoke, né? Tá certo. Eita! O flash foi bem no pé do cara dele. Achei que ele ia fazer double kill ali, hein? Não foi dessa vez. Boa. O cara não tava no fundo. Vai ser o cara lá no fundo agora, hein? O Sleep. Bom, mas pelo menos plantou a C4, né? Vamos ganhar bastante dinheiro. Por mais que não ganhe, né? Eita! Acertou dois? HE foi perfeito ali, hein? HE foi perfeito, brother. GG. HE perfeito, brother. Pegou dois. Se tivesse miado, levava os dois. Também que ele tava com o HP todo cheio, né? Não tava ferrado. Tinha levado os dois. Uma luva. Uma knife. Menina é... Menina é meio bonzinho, né? Nas open case. Menina é meio sortudo. Bom, plantou a saída ali deles, né? Atrapalhou a saída deles lá. Flashbang vem cair certinho no cara aqui, velho. Os caras ficam treinando, né, velho? Também. Smoke, agora Molotov. O cara tá ali de captura, viu? Só esperando. Bom, pegou a pelota, agora ele vai rushar pra plantar C4. Já caiu. Boa, pegou o outro. Tá só esses dois agora. Boa. Tomaram o bombe, hein? Tomaram o bombe agora, já era. GG, só marcar agora. Tentar C4 e marcar. Ih, o cara tá vindo costa. Boa. Nossa. GG. 11 a 9, hein? Olha. 11 a 9, brother. Deu sono. É 1h37 da madrugada. Eu tô gravando ainda, vou postar. É, brother. Sem edição nenhuma, completo, brother. Sem nenhuma edição. É. Aqui é diferente, brother. Aqui a gente
Não edita, não. Aqui a gente não modifica nada, brother. A gravação é autêntica. Autenticidade é nós que tem. Eita! Você não acerta o HS ali, doido? É, doido. Atrás da smoke ia ser muito doido, né, mano? Cara, é um ninja. Ele abriu o caminho. Tentou, hein? Tentou smoke na frente dele. Tentou outro smoke ali, agora ele vai entrar. Vale. Smoke aí só. Eita, o cara esperando no cantinho. Boa. Uma casinha agora. Eita. Pegaram. Tem dois aí, né? Deu ruim. Subiu, pegou um. Tem outro lá dentro ainda. Tô dentro da smoke lá. O maluco tá escondido dentro da smoke. Smoke acabou, deu ruim. Falta um agora. Ih, correu. Vai querer guardar a arma. O cara correu. Ah, não. Vai dar pra guardar, não. Não deu tempo, não. Mas ele tentou, né? Tentou guardar ali a arma, brother. Mas não deu, não. Não foi dessa vez, soldado. Curti a canaifezinha do cara, hein? A canaife e a luva. Show. Nossa. On tap. GG. Ih, acertou a granada, hein? Cara, o maluco subiu. Subiu na cantina lá, velho. Das flores, velho. Do vaso de flores no... na parede. Que louco, mano. Os meninos sabem muito dos pixels. Quem manja dos pixels são eles. 12 a 9. 22º round. Eita! Pegou um. Boa, pegou dois aqui. Meio brabinho, né? Tá meio com raiva, né, menino? Bom, 12 a 10, hein? Será que vai rolar virada? Hã? Será que vai rolar viration? Tô na fininha desse maluco também da hora, velho. Olha lá, 12 a 10. Eita, a flash não passou, não, velho. Bateu na telha. Será que ela tem que bater na telha mesmo? Ah, é, ela tem que bater na telha mesmo. Eu acho. Oxi. Tacou fogo, tacou smoke, tacou granada. Os malucos lá só. Eita, achei que ele ia acertar aqui a outra, velho. Ia ser show, velho. Mais um smoke. O cara sobe em cima dos caixotes só pra ver. O maluco por cima, velho. Beleza. Os picks aí, o cara nem esperava, doido. O cara nem esperava aquele pixel ali, velho. Totalmente diferente, né? Boa.
Eita. Mandou no pré-fire, hein? É louco, hein? Boa. Foi certinho. O cara ali. Viu, né? O cara mudou de posição. Avisou o parceiro. 12 a 11. Será que vai rolar a virada? Hã? Acredita na virada? Olha aí, rapaz. Os meninos é meio bravo. Será que vai rolar? Hã? Chama. Vai ver, né? Bora ver, brother. É, na outra ele levou mesmo. Nossa, os caras meteram um chadão, do um chadão da pistolinha, meu brother. Eita, caiu na molotov. Ele ouviu. Eu ouvi também. 12A, hein? 12A, 12A. 12 e 12. Eu ouvi aquele maluco correndo também. A Chidinha tá GG, velho. Eita, errou. Os caras tava metendo um chadão, maluco. Pegou um, pegou. E miou o outro, né? Plantou a C4 já, ele viu passando pra cá. Tacaram o Fresh. 3x3, hein? Bora ver. Boa. Pegou muito. Pegou um. Recebeu o HE. Riado, né? Ixi, pegou costinha. Menino é meio bom, né? Nossa! Ele deu um free fire no cara, velho. Não, mano. Jogou muito. Jogou muito, brother. Yeah. Jogou demais, brother. Deu um free fire, cara. Deu um free firezão insano, meu brother. Jogou ganhado no, lá no final. Ele também levou, né? Ficou meio miado. Tá 100%, quer dizer. Ele joga um pra cada lado, né? Ih, não vem ninguém por aí agora não, velho. Linda Smoke. GG. Ah, tá. Esse maluco deu um prefire ali no canto. O maluco tá com fogo, maluco. Tá com a molotov no dano. Tá com a molotov, doido. Voltou. Voltou base. Segurando, né? Da outra vez eles puxaram que nem maluco, né? Agora está mais trabalhando no rush. Vai começar o rush agora. Vou ficar em cima, já descobriu onde é que o maluco tava. Ah, era. Agora é só plantar a pelota. 3 a 12, hein? Não estão deixando virar não, hein? Estão segurando aí. Bora ver. Os caras vão empatar agora, hein? 4x3. E a pelota já foi plantada, então foi botada no chão. Vamos só aguardar? Ok. Só aguardar mesmo. Apenas guardar. GG. 3 a 12.
Bora lá, né? Mais dois rounds seguidos aí, eles ganham a partida. Será que os caras vão deixar? Só vai. Pô, ninguém ainda, né? Ele jogou C4 lá longe, cara. Maluco, doido. Beleza. Jogou snipe fora. O que mais é snipe? De AK agora. Tem só um fake, né? Um fake na B. Só um fake na B. Eita! Ah! Os caras já estavam embaixo já, velho. Jogou bem. Pistolinha cantou agora, hein? Pegou um. Da comunicação, cara. Agora pegou e... Não foi, né? Ah, era agora, GG. Ele vai sair daí já vai sair com... Tira um barro no meio da cara, quer ver? Ah, não, ele só guardou, né? Só guardou. Não. Foi guardar, não. O cara não ouviu ele correndo? Não ouviu ele correndo. Será que ele ainda se safa, hein? Guardou. Guardou, só. 15 a 12. Olha aí. Round decisivo. Hã? Aquele pontinho decisivo. Último ponto aí. Será? 15 a 12, hein? Os caras não gostam que chama de boludo, não. Os caras não gostam, não. O cara pegou ela. Ai, ai, velho. O cara não curte, não, velho. Ixi, pegaram um deles já, hein. Meteu o ruxadão. Pegou dois no ruxadão. Tá, pegou dois no ruxadão, velho. O bicho é brabo. Já esperou, boa. Pegou demais, mano. Falta só esse maluco agora, pô, mas. Será um crunt? Ah. Levou molotov nos pés. Não, não. Não foi, não foi. Não foi dessa vez, maldito. Os caras é onda, velho. Tamo junto, brothers. Agradeço de coração aí. A todos, deixa o like, compartilha. Chama no de junto. Aquele abraço de coração. Muito obrigado aí pela força de todos vocês, brothers. Beleza? Galerinha aqui, ó. Muito obrigado a todos, cara. Que Deus abençoe imensamente de coração, cara. Só agradeço. E espero que Deus abençoe cada um de vocês. Sempre, ok? Sempre, sempre, brother. Muito obrigado pelo carinho de geral. E chama no de junto. Valeu! Ai, ai, brother. Vamos lá. Bom dia. Fui!